Eu tenho 51 anos, sou gay, sou da Associação Brasileira de Gays, Lésbicas, Travestis e Transsexuais, ABGLT, sou um dos fundadores da ABGLT. A minha ONG de base é o Grupo Livremente, em Cuiabá, Mato Grosso. A violência, ela acontece em todos os espaços, né? Pensar a violência como institucional, principalmente das pessoas que estão na periferia, que estão fora do mercado de trabalho e que estão à margem de toda essa rede de proteção social. A gente muitas vezes fala só do ponto de vista de quem sofre a violência psicológica, mas nós temos que entender que nessa situação entramos todos nós. Entramos todos nós que sofremos a violência no dia a dia, os nossos familiares que são constantemente levados a ter problemas de cunho psicológico, de viver enclausurados também por não conseguir sair do armário. Então, quando a gente luta para sair do armário, não é só para a nossa saída do armário, é também para os nossos familiares, para os nossos amigos, para os nossos colegas de trabalho, que muitas vezes tem medo de dizer que tem um amigo homossexual e que respeita aquele amigo homossexual. Então, o agravo psicológico, ele constrói uma rede, né, que vai aumentando cada dia que passa,